A chuva caía como lâminas de gelo sobre as ruas enlameadas de Eldridge, o vilarejo encravado nas entranhas dos vales de cinzento eterno. Mirella tropeçava nas pedras irregulares do caminho, o vestido encharcado colando-se à pele como uma segunda camada de agonia. Seus pulmões ardiam, e cada passo era uma batalha contra o peso invisível que a arrastava para baixo. Não era só o cansaço, mas a traição que ainda ecoava em sua mente. Seu pai, o ferreiro mais respeitado da vila, a havia expulsado de casa ao amanhecer, gritando que ela era uma maldição ambulante, uma filha que nunca fora mais que um fardo. Vá embora, sua inútil, os lobos que te levem, ele rosnara, os olhos injetados de ódio pelo que via como sua fraqueza, o corpo magro, as mãos trêmulas que mal aguentavam uma agulha sem doer. Ela não tinha para onde ir. A costureira aprendiz, órfã de mãe desde os 10 anos, agora era uma abandonada nas sombras dos vales. Os vales de cinzento eterno estendiam-se como uma ferida aberta no coração do continente. Uma terra de florestas densas, onde a névoa nunca se dissipava completamente, e as montanhas cinzentas erguiam-se como sentinelas silenciosas. Diziam que ali nas profundezas os clãs dos lobisomens reinavam, não meras lendas, mas senhores feudais cujos uivos ditavam as leis da noite. Os humanos das vilas como Eldridge pagavam tributos em peles e grãos para manter a paz frágil, mas rumores de disputas sangrentas entre os alfas ecoavam nos ventos frios. Mirella nunca se importara com isso. Sua vida era fio e agulha, remendando roupas para sobreviver. Até agora. Um gemido fraco cortou o rugido da tempestade. Ela parou, o coração martelando no peito. À beira do caminho, encolhido sob um arbusto espinhoso, algo se mexia. Uma forma pequena, tremendo violentamente. Mirella se aproximou, ignorando a lama que sujava suas saias esfarrapadas. Era um filhote, um lobo cinzento mal maior que um gato, com o pelo encharcado e olhos semicerrados de febre. Seus flancos subiam e desciam em espasmos, e um filete de sangue escorria de uma ferida no ombro. Pobrezinho, murmurou ela, a voz rouca de frio. Sem pensar, estendeu as mãos envolvendo o corpinho gelado no xale puído que ainda a cobria parcialmente. O filhote não resistiu. Em vez disso, encostou a cabeça em seu peito, um ronronar fraco escapando de sua garganta. O calor de Mirella, fraco como era, parecia um bálsamo para ele. Ela o apertou contra si, sentindo o tremor se acalmar aos poucos, e correu para a única proteção próxima, uma cabana abandonada na orla da floresta, usada por caçadores que há meses não apareciam. Dentro, o ar era úmido e cheirava a mofo, mas havia uma lareira de pedra fria. Com mãos dormentes, Mirella rasgou tiras de seu próprio vestido para enfaixar a ferida do filhote, limpando-a com água de um cantil vazio que encheu com chuva. O bicho piscava para ela, os olhos ambarinos brilhando com uma inteligência que ia além do animalesco, ou era ilusão do cansaço. Ela acendeu uma fogueira improvisada com gravetos úmidos, soprando até as chamas ganharem vida. O filhote se aninhou em seu colo, o corpo agora quente contra o dela, e Mirella sentiu uma pontada estranha no peito, algo entre pena e uma conexão inexplicável. Fazia anos que ninguém a tocava com tanta confiança, sem julgamento. Enquanto o fogo crepitava, ela o embalou, murmurando canções antigas que sua mãe lhe ensinara, baladas sobre os vales, onde os lobos caminhavam como homens, e os humanos dançavam nas bordas da lua. O filhote adormeceu, o peito subindo ritmicamente, e Mirella permitiu-se um suspiro. Seu próprio corpo doía, as costelas marcadas pelas surras do pai, as cicatrizes nas mãos de noites costurando a luz de vela. Ela era feia, diziam, magra demais, com cabelos castanhos desgrenhados e olhos cinzentos que pareciam sempre assustados. Ninguém a quereria. Mas ali, com aquela criaturinha vulnerável, ela se sentia necessária. A noite avançava e a névoa se infiltrava pelas frestas da cabana, carregando uivos distantes. Os vales de cinzento eterno não eram gentis com os fracos. As lendas falavam de alfas como Lord Varin, o soberano das montanhas nebulosas.
um lobisomem de linhagem antiga que governava com punho de ferro e garras afiadas. Seus domínios incluíam dezenas de vilas, onde humanos e lobos coexistiam em uma hierarquia tensa. Os alfas nas fortalezas de pedra esculpida em penhascos, os humanos nas terras baixas, sempre vigiados. Disputas por territórios, minas de prata que enfraqueciam os lobisomens, florestas ricas em presas, fervilhavam, e tributos atrasados podiam significar caçadas noturnas. Mirella não sabia de nada disso enquanto aquecia o filhote, mas quando ele se mexeu em seu colo, lambendo sua mão com uma língua áspera, uma faísca de calor subiu por seu braço. Não dor, mas algo vivo, pulsante. Os olhos do filhote fixaram-se nos dela, e por um instante ela jurou ver neles uma sombra de reconhecimento, como se ele a conhecesse de antigas memórias. O cansaço a venceu, e ela adormeceu ali, abraçando o segredo que acabara de salvar, sem imaginar que, nas sombras da floresta, olhos dourados observavam a cabana. Olhos que pertenciam aos sentinelas do Lord Varyn, alertados pelo cheiro de sangue real. A chuva amainou ao raiar do dia, mas o destino de Mirella já havia mudado. O filhote, herdeiro inadvertido de um trono de presas e promessas, havia encontrado refúgio em braços que ele, em sua forma verdadeira, um dia reclamaria. E nos vales eternos, onde a névoa escondia tanto beleza quanto terror, o laço se tecia, invisível, mas inquebrável. O sol filtrava-se pelas frestas da cabana como lâminas fracas, cortando a névoa que ainda pairava no ar úmido. Mirella acordou sobressaltada, o corpo rígido de tanto tempo encolhida no chão de terra batida. O filhote ainda estava em seu colo, quente e imóvel. Mas quando ela se mexeu, ele ergueu a cabeça. Os olhos ambarinos fixos nos dela, com uma intensidade que a fez prender a respiração. Algo havia mudado nele durante a noite. O pelo parecia mais lustroso, a ferida no ombro já cicatrizando com uma rapidez sobrenatural, como se o fogo e o calor de seu abraço tivessem invocado uma cura além do natural. "Você está melhor, não é?" sussurrou ela, passando os dedos trêmulos pela pelagem macia. O filhote inclinou a cabeça, lambendo sua palma novamente, e um arrepio subiu por seu braço, quente e insistente, como se o toque dele despertasse algo adormecido em sua própria pele. Mirella franziu a testa, confusa. Fazia anos que seu corpo não reagia assim a nada, nem ao vento frio dos vales, nem às mãos ásperas dos clientes na vila. Ela se ergueu devagar, colocando o filhote no chão, mas ele se esfregou contra suas pernas, relutante em se afastar. Lá fora, o mundo dos vales de cinzento eterno despertava com um silêncio opressivo. As árvores antigas, cobertas de musgo cinzento que pendia como véus fúnebres, erguiam-se ao redor da cabana, como guardiãs silenciosas. A floresta se estendia por léguas, um labirinto de raízes retorcidas e riachos que murmuravam segredos ancestrais. Mais adiante, as montanhas se avolumavam, suas encostas cravejadas de fortalezas esculpidas na rocha, lares dos clãs lobisomens, onde alfas como Lord Varyn mantinham sua corte. Diziam que ele era um espectro vivo, um lobisomem de sangue puro, cuja fúria havia unificado os vales após séculos de guerras por territórios. Seus sentinelas, lobos guerreiros semi-transformados, patrulhavam as bordas das vilas humanas, cobrando tributos em troca de proteção contra as feras selvagens, ou contra eles mesmos, quando a lua cheia os enlouquecia. Mirella não pensou nisso enquanto saía da cabana, o filhote colado a seus calcanhares. Ela precisava de comida, de água limpa, de qualquer coisa que a mantivesse viva até decidir para onde fugir. A vila de Eldred ficava a horas dali, e voltar significava enfrentar o pai novamente, ou pior, os olhares de pena dos vizinhos. Mas o filhote a ancorava, como se ele fosse a única âncora em seu mar de desespero. Ela se abaixou para pegá-lo, e ele pulou em seus braços, aninhando o focinho em seu pescoço. O calor de seu corpo contra o dela era reconfortante, mas também perturbador. O ritmo de sua respiração sincronizava com o dela, e por um instante, Mirella sentiu como se ele pudesse ouvir os batimentos acelerados de seu coração, as dúvidas que a corroíam por dentro. Eles seguiram um caminho estreito pela floresta,
a névoa enrolando-se em torno de suas pernas como dedos curiosos. O ar cheirava a terra molhada e pinheiros, mas havia algo mais. Um odor metálico, como sangue fresco misturado à fumaça. O filhote se agitou em seus braços, emitindo um rosnado baixo que vibrou contra o peito dela. Mirella parou, o estômago revirando. Vozes ecoaram à distância, graves e urgentes, em uma língua que ela não compreendia, mas que soava como uivos modulados em palavras. Antes que pudesse recuar, figuras emergiram da névoa. 3 sentinelas, altos e imponentes, com peles cinzentas que se fundiam ao ambiente. Seus olhos dourados brilhavam com uma ferocidade primal, e garras retraídas reluziam em mãos que pareciam mais patas. O líder, um homem, ou o que parecia ser com cicatrizes cruzando o rosto e uma capa de pele de lobo sobre os ombros largos, fixou o olhar no filhote. Seu peito subiu e desceu em uma respiração controlada, e Mirella sentiu o ar ao redor dela se tornar mais pesado, como se a presença dele sugasse o oxigênio. "A criaturinha!" murmurou o sentinela, a voz rouca como cascalho. Ele se aproximou devagar, estendendo a mão, mas o filhote se encolheu contra Mirella, rosnando mais alto. "É ele, o herdeiro. Como você ousa tocá-lo, humana?" Mirella recuou, o coração disparado. Suas pernas fraquejaram, e ela apertou o filhote com mais força, sentindo o calor dele se espalhar por seu corpo como uma febre. Eu o encontrei ferido. Só quis ajudar." Ele estava morrendo na chuva. Os sentinelas trocaram olhares, e o líder inclinou a cabeça, inalando o ar. Seus olhos se estreitaram ao pousarem nela, percorrendo seu corpo magro, o vestido rasgado que mal a cobria, os cabelos emaranhados. Havia algo em seu escrutínio que a fez corar. Não só ameaça, mas uma avaliação profunda, como se ele pudesse ver as cicatrizes sob suas roupas, as marcas de surras antigas que seu pai deixara em sua pele pálida. "Você cheira a ele agora. O sangue do Lord Varyn corre forte no pequeno. Se o salvou, então é nossa prisioneira, ou nossa benfeitora. Venha, o Alfa espera." Sem dar tempo para protestos, 2 sentinelas a flanquearam, guiando-a pela floresta com mãos firmes em seus ombros. Não brutais, mas inescapáveis. O toque quente através do tecido fino enviando um tremor involuntário por sua espinha. O filhote se acalmou em seus braços, como se soubesse que o perigo havia passado, mas Mirella sentia o pânico crescer. Eles subiram uma trilha íngreme, a névoa se abrindo para revelar uma fortaleza encravada no penhasco. Torres de pedra cinzenta erguendo-se como presas, bandeiras com o emblema de uma lua sangrenta tremulando ao vento. O portão rangeu ao se abrir, e o cheiro de pinheiros e algo mais selvagem, almíscar e poder, a envolveu. Dentro do grande salão, iluminado por tochas que projetavam sombras dançantes nas paredes esculpidas com cenas de caçadas antigas, Lord Varyn esperava. Ele era uma visão de autoridade primal, alto, com ombros largos que esticavam a túnica de couro negro, cabelos escuros caindo até os ombros e olhos de um âmbar profundo que pareciam perfurar a alma. Seu peito subia ritmicamente, controlado, mas Mirella sentiu a força dele como uma onda, o alfa que dominava os vales com um mero olhar. Quando o filhote viu o homem, ele se debateu em seus braços, transformando-se em um borrão de luz e sombra. Em segundos, não era mais um lobo, mas um menino de uns 10 anos nu e vulnerável, com os mesmos olhos ambarinos e uma marca de nascença no ombro que ecoava a ferida curada. "Pai", sussurrou o menino correndo para os braços abertos de Varyn. O Lorde pegou o filho, mas seus olhos nunca deixaram Mirella. Ele se ergueu, o menino agora seguro contra seu peito, e avançou devagar. O ar entre eles crepitava com tensão, e quando ele parou a um passo dela, Mirella sentiu o calor de seu corpo irradiar como uma fornalha. Seus dedos roçaram o braço dela ao pegar o xale que ainda envolvia o menino, e o toque foi elétrico, firme, possessivo, enviando um calor inesperado para seu ventre. Ela engoliu em seco, as pernas moles, ciente de como ele a olhava. Não como uma ameaça, mas como algo que ele precisava reivindicar.
Você salvou meu herdeiro, costureira das sombras, disse Verin, a voz baixa e grave, ecoando no salão como um rosnado contido. Seus lábios se curvaram em um meio sorriso, revelando presas afiadas. Agora você é minha. Os vales não esquecem dívidas de sangue. Mirella tremeu, não só de medo, mas de algo mais profundo, o modo como o corpo dele se inclinava ligeiramente para o dela, o cheiro dele a envolvendo como a névoa da floresta. Seus olhos traçaram o contorno de sua mandíbula, o peito largo que subia e descia, e ela odiou como seu próprio corpo respondia. Um pulsar urgente entre as coxas que a fazia querer fugir e se aproximar ao mesmo tempo. Nos vales de cinzento eterno, laços como esse não se quebravam facilmente. E enquanto Verin a observava, ela soube que sua vida de abandono havia terminado, para dar lugar a algo muito mais perigoso. O salão principal da fortaleza ecoava com o crepitar das tochas, mas o silêncio que se seguiu às palavras de Verin era mais opressivo que qualquer uivo noturno. Mirella ficou parada, os pés enraizados no piso de pedra fria, enquanto o Alfa a encarava com aqueles olhos ambarinos que pareciam devorar cada sombra em seu rosto. O menino, seu filho, o herdeiro, ainda se agarrava ao peito largo de Verin, mas o olhar do Lorde já não era para o garoto. Era para ela intenso e inabalável, como se o ar entre eles fosse uma corda esticada ao limite. Tragam roupas secas e comida, ordenou Verin aos sentinelas, sem desviar o olhar. Sua voz era um ronronar grave, vibrando no peito de Mirella, como se ele estivesse a centímetros dela, embora ainda houvesse espaço entre seus corpos. Os guardas se moveram com eficiência lobisomem, mas um deles hesitou, os olhos dourados faiscando com dúvida ao fitar a humana esfarrapada. E preparem os aposentos da Torre das Névoas para ela. Ela não é prisioneira. Ainda. O menino ergueu a cabeça, os cabelos escuros úmidos caindo sobre a testa. Pai, ela me salvou. Foi gentil, não machuque ela. A voz dele era fina, mas carregada de uma autoridade precoce, ecoando o sangue real que corria em suas veias. Verin afagou as costas do filho com uma mão enorme, as garras retraídas roçando a pele nua do garoto de forma protetora. Mas quando seus olhos voltaram a Mirella, havia algo mais ali. Gratidão misturada à posse, um fogo que a fez recuar um passo instintivamente. Antes que pudesse responder, uma mulher alta emergiu das sombras laterais do salão. Uma beta de clã, com cabelos prateados trançados em cordões de couro e uma cicatriz fina cruzando a bochecha. Seus olhos, de um cinza lupino, se estreitaram ao pousar em Mirella. Uma humana nas nossas muralhas, após o que os caçadores de prata fizeram nas fronteiras? Isso é loucura, meu lord. O conselho não aprovará. Verin rosnou baixo, um som que reverberou pelas paredes esculpidas, fazendo as chamas das tochas dançarem. O conselho obedece ao Alfa, Lírien. Ela salvou Kael. Isso é lei de sangue nos vales. Ele se virou para Mirella, estendendo a mão livre. Não para pegá-la, mas como um convite perigoso. Venha, costureira. Deixe que eu a veja de perto. O coração de Mirella martelava como um tambor de guerra, mas suas pernas atraíram, movendo-se para a frente. Quando a palma calejada de Verin tocou a dela, foi como um raio, quente, firme, os dedos dele se entrelaçando aos seus com uma pressão que enviou um tremor por sua espinha. O calor de sua pele era feroz, contrastando com o frio que ainda a envolvia, e ela sentiu o peito dele se aproximar. O cheiro dele, terra molhada, pinho e algo primal, como o almíscar de uma floresta em chamas, invadindo seus sentidos. Seus corpos não se tocavam além das mãos, mas a proximidade era sufocante. Ela podia sentir o subir e descer de sua respiração, o contorno rígido de seu torso através da túnica de couro, e um pulsar urgente se acendeu em seu ventre, fazendo suas coxas se apertarem involuntariamente. Eu não pedi por isso, murmurou ela, a voz falhando enquanto ele a guiava para uma alcova lateral, longe dos olhares curiosos da corte que começava a se reunir. Kael seguia atrás, arrastando uma capa que um sentinela lhe jogara sobre os ombros. A alcova era um recanto de pedra cinzenta,
iluminado por uma única tocha que projetava sombras alongadas, como garras nas paredes. Varin a soltou devagar, mas sua mão demorou no pulso dela, o polegar roçando a veia que pulsava rápido sob a pele. O toque era elétrico, despertando uma umidade incômoda entre suas pernas, e Mirella mordeu o lábio para conter um suspiro. Ninguém pede pelos laços do sangue, respondeu ele, inclinando-se ligeiramente, o rosto a meros centímetros do dela. Seus lábios, cheios e marcados por uma cicatriz fina, se curvaram em um sorriso predatório, revelando o brilho de presas. Kael carrega meu cheiro, e agora o seu está misturado ao dele. Nos vales de cinzento eterno, isso significa que você é parte do clã, ou uma ameaça. Seus olhos desceram pelo corpo dela, traçando o vestido rasgado que se colava à sua magreza, as curvas sutis de seus seios e quadris, que ela sempre odiara por serem fracas. Mas no olhar dele não havia pena, só fome, uma avaliação que a fez corar até as orelhas, o calor subindo por seu pescoço. Kael se enfiou entre eles, puxando a mão do pai. Ela cantou para mim na cabana, pai, como a mamãe cantava. As palavras do menino acertaram Mirella como uma lâmina. Mamãe. A mãe de Kael, morta em alguma caçada ou intriga dos vales, deixara um vazio que o garoto preenchia com sua inocência. Varin congelou por um instante, os olhos escurecendo com uma dor antiga, e Mirella viu a rachadura em sua armadura, o alfa invencível, vulnerável ante a memória de uma perda. Sua mãe era de uma linhagem de tecelãs. Como você, disse Varin baixinho, o tom suavizando-se enquanto afagava a cabeça de Kael. Os vales são tecidos de fios invisíveis, tratados antigos entre humanos e lobos, selados com sangue nas montanhas. Mas as disputas crescem. Os clãs rivais, liderados por betas como Torak das planícies baixas, cobiçam nossas minas de ferro negro. Eles enviam espiões, envenenam filhotes para enfraquecer a linhagem. Kael fugiu durante uma emboscada. Você o encontrou por acaso, ou pelo destino. Mirella engoliu em seco, sentindo o peso daqueles olhos sobre ela novamente. A alcova parecia menor agora, as paredes se fechando como as garras de uma fera. Eu só. Aquecei ele. Não sou ninguém. Meu pai me jogou fora como lixo. Por que eu seria parte de algo assim? Sua voz tremeu, as inseguranças aflorando, as surras que deixaram marcas em suas costelas, o corpo que nunca se encaixara nos ideais de força dos vales, o medo de ser devorada por um mundo de presas e névoa. Varin se aproximou mais, o corpo dele bloqueando a saída da alcova, o peito quase tocando o dela. O calor dele era uma parede, e quando sua mão subiu para afastar uma mecha úmida de seu rosto, os dedos roçaram sua bochecha, descendo devagar pelo pescoço até a clavícula exposta. O toque era leve, mas incendiário. Ela sentiu o corpo dele endurecer contra o dela, a rigidez de seus músculos se alinhando ao seu, e um gemido contido escapou de sua garganta. Seus lábios pairaram perto dos dela, o hálito quente roçando sua boca, prometendo um beijo que nunca veio, interrompido pelo chamado de Lírien do salão principal. Lorde, o conselho se reúne. A humana deve ser interrogada. Varin recuou relutante, os olhos flamejando com frustração. Fique com Kael por enquanto, mas saiba, Mirella, nos vales dívidas de sangue se pagam com lealdade, ou com mais sangue. Ele se afastou, deixando-a ofegante, o corpo ainda vibrando com o quase toque, o desejo conflitando com o terror. Kael pegou sua mão, pequeno e quente, e a levou para uma escadaria em espiral que subia para a Torre das Névoas, um lugar de janelas altas que davam para os penhascos enevoados, onde o vento uivava como almas perdidas. Enquanto subiam, Mirella sentiu o laço se apertar. O cheiro de Varin ainda clingava a ela, misturado ao de Kael, e uma faísca interna se acendia, como se o sangue dos vales a chamasse para algo maior. Mas nas sombras da torre, sussurros de intriga ecoavam, rivais que viam nela uma fraqueza para explorar. O conselho esperava, e com ele, o primeiro teste de sua nova vida entre lobos. A escadaria em espiral da Torre das Névoas subia como uma veia pulsando nas entranhas da fortaleza, o ar ficando mais rarefeito
e carregado de um cheiro antigo de pedra úmida e ervas secas. Mirella seguia Kael, cuja mãozinha apertava a dela com uma confiança que a ancorava, mas cada degrau ecoava o pavor em seu peito. O vestido rasgado ainda colava à pele, frio e pegajoso. Um lembrete de sua vulnerabilidade em meio àqueles lobos que a olhavam como presas ou troféus. O menino tagarelava sobre as estrelas que podiam ser vistas das janelas altas, mas sua voz era um ruído distante. A mente dela girava em torno do toque de Varin, aqueles dedos calejados no seu pulso, o calor dele se infiltrando como veneno doce, deixando-a ofegante e confusa. Eles emergiram em uma câmara circular, as paredes de granito cinzento cravejadas de tapeçarias desbotadas que retratavam caçadas sob luas cheias, lobos se transformando em guerreiros com presas reluzentes. Uma lareira rugia em um canto, lançando sombras que dançavam como espíritos inquietos, e uma cama larga de peles ocupava o centro, coberta por lençóis grossos que pareciam luxo além de sua imaginação. Uma criada beta, de olhos cinzentos e postura rígida, esperava com um vestido simples de lã cinzenta e uma bacia de água quente. "Vista-se humana", disse ela, a voz neutra, mas os lábios apertados em desaprovação. "O conselho não tolera fedor de vila." Kael pulou na cama, rolando nas peles como se fosse uma brincadeira, mas Mirella hesitou, as mãos tremendo ao soltar o vestido encharcado. Seu corpo, marcado por cicatrizes finas nas costelas e nas coxas, lembranças das raivas do pai, se expôs ao ar frio e ela se encolheu, sentindo o rubor subir pelo pescoço. A criada não olhou 2 vezes, mas o menino parou, os olhos ambarinos curiosos. "Você tem marcas como as minhas", murmurou ele, tocando o ombro onde a ferida havia sido. "Doeu?" "Às vezes", respondeu ela baixinho, vestindo o novo traje que caía solto em sua magreza, mas aquecido e seco. O tecido roçava sua pele de forma gentil, um contraste com a aspereza de sua vida anterior. Enquanto se arrumava, Kael contou fragmentos de sua fuga. Como sentinelas rivais, o atacaram nas fronteiras, envenenando-o com uma erva que enfraquecia o sangue lobisomem, forçando-o a se esconder na forma de filhote para escapar. Eles querem o que é do pai, as minas de ferro negro nos penhascos. Dizem que a prata ali é amaldiçoada, mas o pai não cede. Mirella sentou-se ao lado dele, passando os dedos pelos cabelos escuros do menino, um gesto instintivo que a surpreendeu. "Seu pai é forte. Ele te protegeu." Mas as palavras soaram vazias. Ela, que fora jogada fora como um trapo, invejava aquela ligação, mesmo que tecida em sangue e garras. Um toque na porta a fez pular. Lírien entrou, a beta de cabelos prateados agora armada com uma adaga curva na cintura, os olhos faiscando com urgência. "O conselho convoca a humana, agora. Kael fica aqui, com as guardas." O menino protestou, mas Lírien o silenciou com um olhar maternal, embora afiado. Ela guiou Mirella por corredores estreitos, onde tochas projetavam silhuetas alongadas nas paredes úmidas, o eco de seus passos misturando-se a uivos distantes vindos das montanhas. O salão do conselho era uma câmara abobadada abaixo da torre principal, iluminada por cristais lunares que flutuavam como estrelas presas, emitindo uma luz prateada e fria. Uma mesa longa de carvalho negro ocupava o centro, cercada por betas e alfas menores dos clãs vassalos. Figuras imponentes, com peles tatuadas em runas ancestrais, olhos dourados ou cinzentos fixos nela, como predadores, avaliando uma intrusa. Varin presidia a cabeceira, o corpo relaxado em uma cadeira entalhada com presas de lobo. Mas a tensão em seus ombros era palpável, os músculos se contraindo sob a túnica de couro que delineava seu torso largo. Quando Mirella entrou, o ar pareceu se condensar. Torak, o beta das planícies baixas, um homem atarracado com barba espessa e cicatrizes frescas no pescoço, rosnou primeiro. Uma humana fedorenta salvando o herdeiro? Isso cheira a armadilha. Os caçadores de prata nas vilas baixas juram lealdade aos nossos rivais do leste. Ela poderia ser espiã,
envenenadora disfarçada de costureira. Mirella recuou contra a porta, o coração disparado, mas Varin ergueu a mão, silenciando o salão com um gesto que fez o ar vibrar. Ela carregou o cheiro de Kael antes de tocá-lo. Eu sinto nos ventos dos vales. O laço de sangue não mente. Seus olhos encontraram os dela. E por um instante, o mundo se reduziu àquele olhar. Intenso, possessivo, enviando um calor que subiu por sua espinha até o ventre, fazendo suas coxas se apertarem. Ele se levantou devagar, contornando a mesa com passos felinos, o corpo se aproximando como uma sombra viva. Torak bufou, batendo o punho na mesa. Laços? Com uma fraca de Eldred. Os tratados antigos exigem pureza de sangue para os guardiões do herdeiro. Ela é humana, sem garras, sem transformação. Como pode jurar lealdade quando seu próprio povo nos caça por peles? As palavras acertaram Mirella como chicotadas, reavivando as surras do pai, as noites em que se sentia invisível, indigna. Eu não pedi por isso, disse ela, a voz tremendo, mas erguendo o queixo. Encontrei o menino ferido. Aquecei ele porque ninguém mais o faria. Meu pai me expulsou por ser fraca, mas isso não me torna inimiga. Seus olhos se encheram de lágrimas não derramadas, e ela sentiu o peso daqueles olhares, o corpo exposto mesmo sob o vestido novo. Varin parou a centímetros dela, o calor de seu peito irradiando como uma fornalha. O cheiro dele, almíscar selvagem misturado a ferro e névoa, a envolvendo. Sua mão subiu, os dedos roçando seu braço nu para acalmá-la, mas o toque era fogo, firme, demorado, descendo devagar até sua cintura, puxando-a ligeiramente para si. O contorno rígido de seu corpo se alinhou ao dela, o subir e descer de sua respiração, sincronizando com o dela, e Mirella sentiu o pulsar urgente entre as pernas, um tremor que a fez morder o lábio para conter um suspiro. Seus lábios pairaram perto de sua orelha, o hálito quente roçando a pele sensível do pescoço. Você é mais que fraca, Mirella. Nos vales, o sangue chama o sangue. Prove sua lealdade e eu a protegerei. Torak se ergueu rosnando. Prove? Com o quê? Agulhas e fios. Os rivais atacam nossas minas amanhã. Precisamos de garras, não de lágrimas humanas. Lírien interveio, os olhos cinzentos flamejando. Deixe-a costurar as feridas de Kael, se o veneno voltar. Mas o conselho decide. Ela jura no altar de sangue, ou é exilada para as planícies. Varin não recuou, seu corpo ainda pressionando o dela contra a parede de pedra fria, o contraste entre o gelo e o calor dele a deixando tonta. Seus dedos apertaram sua cintura, possessivos, e ela sentiu a rigidez dele contra suas coxas, um lembrete perigoso do desejo que fervia sob a superfície. Ela jura comigo, disse ele, a voz um rosnado baixo que vibrou em seu peito, ecoando no dela. Ou ninguém a toca. O salão murmurou em desacordo, mas o alfa não cedeu, os olhos fixos nos dela com uma promessa sombria, proteção e perigo entrelaçados. Mirella tremeu, o corpo respondendo ao dele apesar do medo, um não na mente, mas um anseio no sangue que a puxava para mais perto. O conselho se dispersou em debates acalorados, mas Varin a manteve ali. O toque se prolongando, tecendo o laço que poderia salvá-la ou destruí-la. Nas sombras dos vales de cinzento eterno, o primeiro juramento se aproximava, e com ele, segredos que poderiam incendiar tudo. A névoa se infiltrava pelas fendas da câmara do conselho como dedos gélidos, enrolando-se nas pernas de Mirella, enquanto Varin a mantinha pressionada contra a parede de pedra. O corpo dele era uma barreira inescapável, o peito largo subindo e descendo em um ritmo que ecoava o dela, o calor irradiando através da túnica de couro, como se ele fosse o fogo que aquecia os vales eternos. Seus dedos ainda apertavam sua cintura, firmes e possessivos, e ela sentia a rigidez de seus músculos contra suas coxas. Um contato que enviava ondas de calor urgente para seu ventre, fazendo-a morder o lábio para conter o tremor que subia por sua espinha. O ar entre eles crepitava com promessas não ditas, e por um instante o burburinho do conselho, rosnados de Torak, murmúrios de Lírien, se dissolveu em um zumbido distante. Solte-a, Varin, rosnou Torak, erguendo-se da mesa com os punhos cerrados,
as veias saltando no pescoço marcado por cicatrizes. Seus olhos dourados faiscavam com inveja mal disfarçada, o cheiro de fúria lupina enchendo o salão. O alfa não se rebaixa a humanos. O juramento no altar de sangue é para clãs, não para costureiras abandonadas. Se ela é leal, que prove sozinha contra os rivais que marcham para as minas. Verin não se moveu, seu corpo ainda alinhado ao dela, o hálito quente roçando sua orelha enquanto ele virava a cabeça ligeiramente para o Beta. Ela prova comigo, Torak. O laço já se formou no sangue de Kyle. Desafie isso e desafia a mim. Sua voz era um rosnado baixo, vibrando no peito dele e ecoando no dela, enviando um arrepio que a fez arquear involuntariamente contra ele. Os dedos dele se apertaram mais na curva de sua cintura, puxando-a 1 centímetro mais perto, e Mirella sentiu o contorno endurecido de seu quadril pressionar contra o dela, um lembrete feroz do desejo que fervia sob a autoridade. Seu coração martelava, o calor entre as coxas se tornando uma pulsação incômoda, e ela odiava como seu corpo traía o medo, ansiando por mais daquele toque perigoso. Lírien interveio, batendo a adaga na mesa para silenciar os murmúrios. Basta. Os sentinelas relatam movimento nas planícies baixas. Torak, seus próprios batedores confirmam. Os rivais de Eldorak avançam com veneno de prata. Se a humana é uma fraqueza, usem-na como isca. Mas o alfa decide o juramento. Seus olhos cinzentos pousaram em Mirella com uma mistura de pena e cálculo, como se ela fosse um fio solto em uma tapeçaria de intrigas. Verin recuou devagar, relutante, seus dedos traçando uma linha final pela lateral do corpo dela antes de soltá-la. O ar frio invadiu o espaço entre eles, deixando-a ofegante, as pernas fracas, como se o chão de granito a engolisse. Ele se virou para o conselho, a postura imponente restaurada, mas Mirella viu a faísca em seus olhos ambarinos, uma fome não saciada direcionada a ela. O juramento será ao amanhecer, no altar das montanhas nebulosas. Preparem os rituais, e Torak. Vigie as fronteiras. Se falhar, sua cabeça adornará as muralhas. O salão se esvaziou em um turbilhão de capas e rosnados, deixando Mirella sozinha com Lírien e o eco de sua própria respiração acelerada. Rabeta a guiou de volta à Torre das Névoas, sem uma palavra. Mas seus olhos traíam preocupação. O altar exige sangue misturado, humana. Um corte no pulso, mãos unidas sobre a lâmina ancestral. Se o laço for verdadeiro, você sentirá o pulsar do clã. Se não, o veneno de Kyle pode retornar, e ele morrerá. As palavras pairaram como névoa, e Mirella subiu as escadas sentindo o peso delas, o corpo ainda vibrando com o toque de Verin. Na câmara, Kyle esperava, enrolado nas peles da cama, os olhos sonolentos mas ansiosos. "Eles vão me machucar de novo?" perguntou ele, estendendo os braços. Mirella se sentou ao lado dele, puxando-o para o colo sem pensar, o corpinho quente se aninhando contra seu peito como na cabana. O menino cheirava a floresta e inocência, e ela o embalou devagar, murmurando uma canção antiga dos vales, sobre fios que tecem destinos entre humanos e lobos. Mas sua mente vagava para Verin, o modo como ele a olhara, como se ela fosse o fio que poderia desfazer ou fortalecer seu império. As cicatrizes em suas costelas doíam com a memória das surras do pai, reavivando a dúvida. Por que um alfa a quereria quando ela era fraca, marcada, indigna? A noite caiu como um manto cinzento sobre a fortaleza, o vento uivando pelos penhascos como lamentos ancestrais. Mirella não dormiu. Em vez disso, costurou uma pequena bolsa para Kyle com retalhos da lã nova, as mãos trêmulas traçando pontos precisos à luz da lareira. O fogo crepitava, projetando sombras que dançavam nas tapeçarias, e ela se pegou imaginando o ritual. Mãos unidas a Verin, sangue se misturando, o calor dele contra o dela em um pacto que poderia queimá-la viva. Um pulsar familiar se acendeu em seu ventre só de pensar nisso, e ela apertou as coxas, corando no escuro. Um ruído na porta a fez pular. Verin entrou sem bater, a silhueta imensa preenchendo o umbral, os cabelos escuros úmidos da névoa noturna.
Kael dormia profundamente agora, e o Alfa parou ao pé da cama, os olhos fixos nela, com uma intensidade que a fez prender a respiração. Não consigo dormir com seu cheiro na minha mente, murmurou ele, aproximando-se devagar, o corpo se movendo como um predador. Ele se sentou na beira da cama, perto o suficiente para que o calor dele a envolvesse novamente, o joelho roçando o dela através do vestido. O conselho trama, Mirella. Torak quer as minas para si. Mas você salvou o que resta da minha linhagem. Ela engoliu em seco, sentindo-o subir e descer de seu peito, o modo como seus olhos traçavam o contorno de sua clavícula exposta. E se eu falhar no juramento? Se o laço não for real? Sua voz era um sussurro carregado de insegurança, as mãos apertando o tecido da saia para conter o tremor. Varin estendeu a mão, os dedos calejados roçando sua bochecha, descendo devagar pelo pescoço até a base da garganta, onde o pulso dela batia descompassado. O toque era elétrico, incendiário, e ela inclinou a cabeça involuntariamente, expondo mais pele ao calor de sua palma. Seu corpo se aproximou, o peito quase tocando o dela, e ela sentiu a rigidez dele se alinhar ao seu, o hálito quente contra seus lábios. O laço é real. Sinto você no meu sangue como uma chama que não apaga. Seus lábios roçaram os dela em um quase beijo, demorado e torturante, o cheiro dele a inebriando, fazendo suas coxas se apertarem com uma urgência dolorosa. Um gemido contido escapou dela e ele parou, os olhos flamejando com desejo reprimido. Antes que pudesse responder, um uivo ecoou das muralhas, sentinelas alertando um ataque prematuro nas minas. Varin se ergueu, rosnando de fúria, mas seus dedos demoraram no braço dela, uma promessa silenciosa. Amanhã no altar, selamos isso. Sobreviva à noite, Mirella. Eu volto por você. Ele saiu como uma sombra, deixando-a ofegante, o corpo ardendo com o que não fora consumado. Nas profundezas dos vales de cinzento eterno, o juramento se aproximava, mas com ele a sombra de traição crescia, ameaçando rasgar os fios que os uniam. O uivo cortou a noite como uma lâmina, ecoando pelos penhascos da fortaleza e fazendo as paredes da Torre das Névoas tremerem. Mirella se ergueu da cama num salto, o coração disparado, enquanto Kael acordava choramingando em seu colo. O som não era um alerta comum. Era caos, um coro de rosnados e gritos que se misturava ao clangor de metal e ao cheiro acre de fumaça que se infiltrava pelas janelas altas. Torak havia traído. O ataque nas minas era uma distração, e agora os rivais invadiam as muralhas, guiados pelo beta ambicioso que cobiçava o trono de Varin. "Fique aqui!" gritou Lírien, irrompendo na câmara com a adaga em punho, os cabelos prateados desgrenhados pelo vento noturno. Mas o menino se agarrou a Mirella, os olhos ambarinos arregalados de terror, e ela o apertou contra o peito, sentindo o corpinho dele tremer como na chuva da cabana. "Não, eles vêm por mim", sussurrou Kael, as unhas cravando na lã do vestido dela. O ar se encheu de fumaça, e um estrondo sacudiu a torre. Sentinelas lobisomens colidindo com invasores nas escadarias abaixo. Sem pensar, Mirella pegou uma tesoura afiada de costura da mesa, sua única arma, e arrastou Kael para a escadaria em espiral, descendo aos tropeços enquanto gritos ecoavam. A névoa noturna se misturava à fumaça, tornando os corredores um labirinto de sombras dançantes. Elas emergiram no pátio central, onde o caos reinava. Lobos semi-transformados rasgavam uns aos outros sob a lua prateada, presas reluzindo em meio a jorros de sangue. Varin lutava no centro, uma fera imponente em forma híbrida, músculos inchados, garras estendidas, os olhos ambarinos flamejando enquanto derrubava dois rivais com um só golpe. Seu peito subia e descia em fúria primal, o couro rasgado revelando cicatrizes antigas que traçavam sua pele como mapas de batalhas passadas. Mas Torak estava lá, traindo abertamente. O beta rosnava ordens aos invasores, sua adaga envenenada cravada no flanco de um sentinela leal. Seus olhos encontraram os de Mirella através da carnificina, e um sorriso sádico curvou seus lábios. A humana e o filhote. "Peguem-nos para barganhar com o Alfa!"
Ele avançou, as garras estendidas, mas Varin o interceptou com um rugido que fez o chão tremer, os corpos colidindo em uma massa de presas e fúria. Myrella recuou para as sombras de uma alcova, Kael pressionado contra si, mas um invasor, um lobo esguio de pelagem escura, saltou sobre elas. O impacto a jogou ao chão, a tesoura voando de sua mão, e o peso do corpo dele a esmagou contra a pedra fria, as presas roçando seu pescoço. O pavor a invadiu, reavivando as surras do pai, o sentimento de fraqueza que sempre a definira, mas algo se acendeu em seu sangue. O laço com Kael, o calor de Varin que ainda queimava em sua pele. Ela chutou cravando o joelho no ventre da fera e gritou: "Saia de cima de mim!" O lobo hesitou, surpreso com a ferocidade em sua voz, e foi o suficiente para Lírien surgir das sombras, decapitando-o com um golpe preciso. "Corra para o altar", ordenou a Beta, puxando-a de pé. O menino soluçava, mas Myrella o carregou, correndo pelo pátio enlameado de sangue, em direção às montanhas nebulosas, onde o altar ancestral se erguia como uma laje de granito negro, cravejado de runas que brilhavam sob a lua. A névoa os envolvia como um véu protetor, mas os uivos dos perseguidores os seguiam. Varin os alcançou primeiro, coberto de sangue inimigo, o peito arfando enquanto derrubava outro atacante. Seus olhos encontraram os dela, selvagens e possessivos, e ele estendeu a mão puxando-a para si com uma força que a colou contra seu torso suado e rígido. "O juramento agora!" rosnou ele, a voz rouca de batalha, o hálito quente contra sua orelha, enquanto a guiava à laje. Kael se afastou um passo, Lírien o protegendo, e Varin sacou a lâmina ancestral, uma adaga curva de osso e prata amaldiçoada, que cortava sem ferir o laço verdadeiro. Ele cortou seu próprio pulso primeiro, o sangue escuro pingando na pedra, e ofereceu a lâmina a ela. Seus corpos se pressionavam, o calor dele irradiando através das roupas rasgadas, o contorno endurecido de seus músculos se alinhando ao dela, enviando um pulsar urgente por seu ventre. Myrella tremia, mas pegou a adaga, cortando sua palma com um gemido. A dor era aguda, mas o sangue que se misturou ao dele na laje acendeu uma faísca. Um calor vivo subiu por seu braço, espalhando-se como fogo em suas veias, curando as inseguranças antigas, fazendo-a sentir forte, desejada. "Eu juro lealdade ao clã, ao Alfa, ao sangue que nos une", murmurou ela, as palavras saindo instintivas, guiadas pelo laço. Varin uniu sua mão à dela sobre a lâmina, os dedos entrelaçados, o sangue se fundindo em um brilho único que iluminou a névoa. Seu corpo se inclinou mais, os lábios roçando os dela em um beijo feroz, interrompido apenas pelo rosnado de Torak se aproximando. O beijo era possessivo, a língua dele traçando a linha de sua boca, o calor de sua rigidez pressionando contra suas coxas, fazendo-a gemer contra ele, as pernas fraquejando em desejo conflituoso, medo e anseio entrelaçados como os fios que ela costurava. Torak saltou, mas o laço os fortaleceu. Varin se transformou completamente, uma besta colossal que o eviscerou em segundos, as garras rasgando o traidor enquanto Lírien e os sentinelas leais cercavam os remanescentes invasores. O campo de batalha silenciou, os uivos de vitória ecoando pelos vales. Varin retornou à forma humana, ofegante, e puxou Myrella para seus braços novamente, o corpo suado e marcado colando-se ao dela na laje. "Você é minha agora", sussurrou ele, os dedos traçando sua espinha, descendo até a curva de sua cintura, o toque incendiário despertando tremores em seu ventre. Ela se rendeu, as mãos explorando o peito largo dele, sentindo o coração bater em sincronia com o dela, o pulsar entre as coxas se tornando uma promessa de aceitação total. Os dias seguintes teciam cura nos vales de cinzento eterno. As minas foram reconquistadas, os rivais dispersos, e o conselho, purgado da traição, jurou lealdade renovada. Kael florescia sob os cuidados de Myrella, chamando-a de Mãe das Sombras, em sussurros noturnos, curando as feridas de sua própria perda. Ela, outrora abandonada,
Agora tecia não só roupas, mas tratados, fios de paz entre humanos e lobos, usando sua agulha para selar alianças nas fortalezas. As cicatrizes em seu corpo se tornaram marcas de força, admiradas por Verin em momentos íntimos nas torres enevoadas, onde ele a puxava para si, os corpos se entrelaçando em abraços longos, o calor dele dissipando suas dúvidas. Naquela primeira lua cheia após o juramento, sob as estrelas que pontilhavam a névoa, Verin a levou a um balcão escondido, o vento uivando suavemente. Seus lábios encontraram os dela em um beijo completo, demorado, as mãos deslizando pela linha de suas costas, apertando sua cintura, até não haver espaço entre eles. O pulsar urgente se transformou em rendição mútua. Ele, o alfa feroz, vulnerável em seu desejo. Ela, a costureira marcada, forte em sua aceitação. Nos vales, o laço de sangue os unia para sempre. Amor forjado em fogo e névoa, onde o abandono dava lugar a pertencimento, e o medo a um desejo eterno que aquecia as noites frias.